Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V Online. E é galera, novamente voltou aquele serviço em dobro que dá para você ficar milionário rapidamente. E o mais importante de tudo, isso você pode fazer a partir do nível 1. Você entrou no GTA, você consegue fazer isso. O único problema é que você vai precisar da ajuda de um amigo. E aí, o que acontece? Toda vez que eu falo, que eu faço um vídeo que eu falo, preciso da ajuda de um amigo, é aquele desespero na galera aí nos comentários. O que que acontece, galera? Usa os comentários, chama os amigos aí, fala, ó, eu não tenho amigo, quer fazer comigo? Vocês dois revezam e conseguem fazer muita grana. Então aproveita os comentários aí para conseguir ganhar muita grana nesse esquema. E pra gente começar esse esquema, galera, a gente vai apertar Start, GTA Online, jogar serviços criado pela Rockstar. E aqui, ó, modo adversários. E vamos achar aqui, modo adversário, rouba monte. É o rouba monte número 1, é o mais fácil. Qualquer um deles dá. Acho que com um helicóptero também eu acho bem fácil fazer. Mas eu aconselho vocês a começar aqui, rouba monte 1. Porque esse avião, ele é muito fácil de pousar e vocês vão precisar pousar o avião. Fechou? Então, começa, chama um amigo. Lembrando que você pode fazer com mais de um amigo. Eu vou fazer com a ajuda de apenas de um amigo. Mas se você quiser, a gente tem 4 amigos, vamos fazer em 4? Pode fazer em 4 também, beleza? Então, aqui ó, rodadas aqui. Você vai colocar o máximo de rodadas, que é 3. E o mais importante de tudo aqui, galera, aqui ó, a gente vai ter que colocar o tempo. O tempo tem que ser 15 minutos. Senão, você vai ganhar metade do esquema. Então, coloque em 15 minutos e chama o amigo. Conforme definições e chama seu amigo. E galera, o esquema é o seguinte: quem vai ganhar a primeira partida vai... Esse esquema funciona assim: um ganha, o primeiro ganha e o segundo perde. Na próxima rodada, quem perdeu vai ganhar e quem ganhou vai perder. E vocês vão fazer isso até terminar as rodadas. Quem vai ganhar o jogo, que é o que vai ganhar mais ponto, ele tem que começar ganhando. E pra gente começar ganhando, o que que vai fazer? Essa vai ser a conta que vai ganhar, né? Eu vou começar a ganhar. Então eu vou pegar uma bandeira e vou entregar e vou ficar observando ali, ó. Quando aparecer minha pontuação 1, simplesmente apareceu minha pontuação 1 aí, entrego uma bandeira, apareceu minha pontuação 1, eu vou pousar o avião e vou colocar um elastiquinho na câmera do avião ali, no analógico, para ficar rodando a câmera para mim não ser expulso. Beleza? É 15 minutos, pode fazer alguma coisa, na hora que estiver próximo dos 15 minutos você volta e aí vai fazer o mesmo esquema, porém vai inverter. Aí o seu amigo que fez, que perdeu, vai fazer o mesmo esquema e você de imediato, se quiser, você já pode pousar o avião, tá bom? Não tem erro. Quem ganha, entrega uma bandeira e pousa o avião. Quem perde, já pousa o avião direto. Não tem segredo. É muito fácil e é muito tranquilo, galera. E olha, vai por mim, dá muita grana mesmo. Eu já cheguei a ganhar 400 mil numa partida, tá bom? Então, ó, eita, bati aqui. Beleza, já entreguei, ó lá, apareceu pontuação 1. O que que eu faço? Vou pousar o avião. Esse avião aqui, galera, é muito difícil você explodir ele na hora de pousar. Você só baixa e aperta o analógico seu direito, esquerdo, quer dizer, para você acionar o trem de pouso. E depois vai descendo, apertando o freio aí, e acha uma pista igual essa aqui e pousa. Tá, quase que eu bato ali. Enfim, tá vendo? Ó, ele não explode fácil, é muito difícil ele explodir. Parou aqui, galera. O que que você vai fazer aqui agora? Você vai pegar um elastiquinho, esses elastiquinhos de dinheiro de banco, e vai colocar no seu analógico direito para ele ficar rodando a câmera, de forma que ele vai ficar rodando a câmera e você não vai ser expulso. Se você quiser ficar mexendo, beleza, mas eu aconselho você a colocar o elastiquinho, senão você vai ter que ficar aí mais ou menos uns 13 minutos, né, rodando a câmera aí. E assim vai ficar desse jeito, ó. Você coloca, eita, esse elastiquinho aqui meu tá difícil aqui. Pera aí que tá curto. Já era, vai ficar assim, ó. Deixa eu rodando, ele não vai ser expulso e vai acabar a partida e vocês começam outra, o mesmo esquema. O seu amigo vai pousar lá, vai fazer o mesmo esquema. E lembrando que quando acabar essa partida, quem vai ganhar a próxima é o meu amigo, porque essa eu ganhei, na próxima meu amigo ganha. Como tem 3 rodadas, vai ser adicionado 5 rodadas, né? Porque assim, vai ficar melhor de 3, vai dar 2 para cada um e na quinta rodada ganha. Então no caso, eu vou ganhar a quinta rodada. Galera, quem ganha leva 60 mil por rodada e quem perde leva 30 mil. E mais o bônus de jogo quando você vence no final.
Entendeu? Então assim, se eu ganhar 400 mil, o meu amigo vai ganhar 250 mil. No próximo jogo a gente inverte. Galera, assim umas duas ou três vezes aí vocês vão ter 1 milhão. Muito top, galera. É um esquema monstro para quem tá começando esse esquema. Eu recomendo demais, dá dinheiro demais e dá muito RP. Então assim, se você tem um amigo aí ou não tem, como eu disse, usa os comentários, acha alguém e vai e faça, porque compensa demais. É um dos melhores modos adversário para fazer esse esquema. Galera, vou dar uma cortada aqui e volto no final para mostrar para vocês quanto vai dar de grana. Bom, galera, ó, chegando no final aqui, lembrando que foi 5 rodadas, eu ganhei 2, com essa vai ser a terceira rodada e o meu amigo ganhou 2. Então, agora vamos ver aqui quanto vai dar. Finalizado. 348 mil, moleque. Vamos ver aqui em RP, 36 mil de RP. Galera, é muita grana, é muita grana, então compensa demais, sem contar a burdoada de RP que você ganha. Galera, espero que vocês gostem. Eu vou mostrar aqui também, esperar acabar aqui para mostrar para vocês aqui quanto que o meu amigo ganhou. Eu ganhei 350 mil, né? 348 mil e o meu amigo ganhou 210 mil. É grana até para quem perde, é muita grana. Espero que vocês gostem, galera. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus e até mais.